Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Pignon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de Exegese Bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje, você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom! Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o reverendo Davidson Pignon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Pignon nos traz uma tradução correta do Salmo, e uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Sua Bíblia, querido, no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 1. Livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 1. E deixa a sua Bíblia aberta nesse capítulo, capítulo 1 do livro de Atos. Uma
das perguntas e uma das decisões mais importantes que qualquer pessoa tem que tomar nos últimos tempos é onde congregar. Qual a igreja que você e sua família devem escolher para poder aprender do Evangelho, para poder participar? Houve um tempo em que essa pergunta ela não gerava tanta preocupação. Em qualquer lugar onde você estivesse, haveria uma igreja para você poder cultuar o Senhor, aprender do Evangelho, ouvir o Evangelho. Eu lembro de um tempo em que nos folhetos evangelísticos tinha o texto bíblico, a mensagem, às vezes uma aplicação daquela mensagem, além do texto, uma mensagem que finalizava geralmente no rodapé do folheto. Procure a igreja evangélica mais próxima de sua casa. Não era uma recomendação para uma igreja Assembleia de Deus, para uma presbiteriana, para uma congregacional, era para a igreja evangélica mais próxima, porque partia do pressuposto que haveria uma boa comunidade de fé para você poder participar e conhecer o Evangelho. Esse tempo já passou. Hoje em dia é mais complicado você dar essa recomendação, aparentemente tão simples. Porque, ainda que haja o nome de igreja, nem sempre o que você ouve ali é o Evangelho. Nem sempre o que você tem ali é a pregação do Evangelho. De forma que, escolher uma comunidade de fé que seja bíblica, que seja saudável, uma palavra tão importante nesses tempos. Eu lembro que eu fui pregar uma vez no projeto Água da Vida, aqui no Fonseca, na subida ali da ponte, e no término, na época eu pastoreava ainda a igreja de Andorinhas. Um dos ministros de louvor da igreja, saxofonista, chamado Ângelo Torres, ele me levou até Andorinhas. Disse, pastor, vou levar o senhor em casa. E a gente foi conversando. E ele me falou da trajetória dele, do tempo que ele ficou um tanto desligado de igreja, até que ele chegou no projeto Água da Vida, e uma frase me chamou a atenção. Ele disse, o projeto foi e tem sido uma comunidade saudável para mim, para minha esposa, para minha família, e por isso nós ficamos. Escolher uma comunidade cristã que seja bíblica e que seja saudável. Parece uma decisão simples, porque qualquer igreja cristã goza da presença de Deus, do povo está reunido. E a promessa de Deus é que ele estaria reunido com o seu povo. Então, se Deus está presente, aquela igreja é saudável, porque o Espírito Santo se faz presente. Entretanto, na Bíblia Sagrada, não basta apenas o desejo de estar juntos, mas é fundamental também que a igreja ela tenha algumas características que Deus possa dela se agradar. O livro de Atos dos Apóstolos é um livro fundamental dentro da Escritura, porque ele é o único livro histórico do Novo Testamento. Nós temos no Novo Testamento os Evangelhos, os chamados Evangelhos Sinóticos, Mateus, Marcos e Lucas. Nós temos o Evangelho de João, que é totalmente diferente dos sinóticos. Nós temos as cartas paulinas. Nós temos as epístolas chamadas de gerais, como são as cartas de Pedro, a epístola de Tiago, de Judas. Nós temos o livro do Apocalipse e nós temos um livro histórico, que é o livro de Atos dos Apóstolos. E nesse livro histórico, nesse único livro histórico do Novo Testamento, o que é apresentado ali é justamente a formação da igreja. Como que a igreja surge na história? Como que a igreja, enquanto projeto de Deus, deixa de ser uma ideia e ela ganha concretude histórica, ela ganha dimensão sociológica, ela ganha sua manifestação histórica e geográfica.
E o livro de Atos apresenta o projeto de Deus para uma igreja. O que devemos encontrar numa igreja? Nós que amamos a igreja, ou você que me ouve, seja aqui no templo ou em qualquer lugar que você estiver pela internet, está procurando uma igreja. O que essa igreja deve ter para que eu possa identificá-la como uma igreja bíblica e uma igreja saudável? Uma igreja que será instrumento para a minha edificação. A igreja, quando colocada no mundo pelo Senhor, ela tem uma tríplice função. Primeiramente, a igreja foi colocada no mundo para glorificar a Deus. Ela é a única agência, ela é a única agremiação que glorifica a Deus. Ela é discipuladora das nações, ela é discipuladora das famílias. E ela leva as nações e as famílias a glorificarem ao Senhor. É a missão primeira da igreja. Ela também tem a função de evangelizar o mundo. Nenhuma outra instituição recebeu do Senhor a incumbência da evangelização do mundo, só a igreja. E também essa igreja tem como tríplice função a edificação dos santos. Então ela glorifica Deus, ela evangeliza o mundo e ela edifica os crentes. Edifica por meio da pregação, por meio dos ministérios que operam na igreja. E aí as vidas, as pessoas que congregam são edificadas, são alimentadas na sua fé. O livro de Atos, portanto, apresenta essa proposta. Como que essa igreja surge, a sua relevância no mundo e o que ela tem para que eu possa identificar e dizer-lhe, eis ali uma igreja, eis ali um lugar em que eu posso, em que eu devo congregar. O livro de Atos tem essa finalidade e eu gostaria de compartilhar com os irmãos apenas um verso desse primeiro capítulo, mas primeiramente eu gostaria de apresentar as linhas gerais desse livro. Ele foi escrito por Lucas, o mesmo autor do Evangelho que leva o seu nome. Lucas é uma figura extraordinária do Novo Testamento. Ele é um teólogo extremamente refinado, ele é médico, as passagens bíblicas, inclusive Paulo chama de médico amado, e ele também é historiador. Ele apresenta a igreja numa perspectiva histórica, mas também teológica. O escrito, a obra de Lucas, ela é dividida em dois volumes. Primeiro, o Evangelho, é um volume da sua obra. E o segundo volume da sua obra é justamente esse livro que ele deixou como um legado. Os documentos antigos apontam que ele era solteiro, ele era nascido na região da Antioquia e escreveu o seu livro, o texto de Atos, por volta do ano de 67 d.C. Tem algumas ausências importantes no livro de Atos que apontam para essa data antes do ano 70, por exemplo. Você não tem, por exemplo, no livro de Atos, a morte de Paulo sendo narrada. E Paulo morreu por volta do ano 64, 65, d.C. Você não tem o cerco de Jerusalém sendo narrado. A chamada diáspora, que foi a dispersão dos judeus pelo mundo, começa por volta do ano 70. Não há nenhuma menção disso. Estas ausências, portanto, elas apontam para essa data, dentro da década de 60, mais ou menos, em que Lucas escreveu. E o grande propósito dele é apresentar para Teófilo, que era um alto oficial do Império Romano, uma abordagem sobre aquele movimento chamado cristianismo que estava surgindo em Jerusalém. Lucas, inclusive, logo no primeiro verso do capítulo 1 do livro de Atos,
ele vai se referir a esse Teófilo como alguém que já recebeu um escrito anterior, e esse escrito é o Evangelho de Lucas, e agora ele recebe um segundo escrito. E nesse segundo escrito, ele vai apresentar as nuances, os desdobramentos desse movimento chamado cristianismo. Teófilo, talvez alguém que estava posicionado dentro do império para vigiar, talvez, esse movimento crescente chamado cristianismo. Talvez um curioso, não sabemos. Mas o fato que ele escreve, e quando ele escreve, ele quer dizer o seguinte: olha, esses cristãos, o império pode ficar tranquilo, eles não são perigosos, eles não são subversivos, nós não somos uma ameaça à ordem pública, Teófilo. Pode confiar, nós somos seguidores de Jesus. A nossa finalidade não tem nenhuma questão política. O rei não precisa ficar preocupado conosco, o imperador de Roma não precisa ficar preocupado, ao contrário, nós, inclusive, oramos pelas autoridades. Nós nos submetemos a elas e intercedemos por elas, contribuiremos com a sociedade. Porém, não peça aquilo que não podemos fazer e que não faremos. Como, por exemplo, cultuar César, cultuar o imperador. Isso não faremos. Respeitaremos as ordens, somos um povo ordeiro, mas nós não iremos desobedecer nenhuma ordem do Senhor, caso haja colisão entre ordens imperiais e as ordens do Senhor. Obedeceremos o Senhor, ainda que nos custe. De forma que Atos, então, é uma espécie de uma apologética política. E também tem uma finalidade teológica. Afinal de contas, é o texto que fala da descida do Espírito Santo. É o texto que fala, Lucas é o único autor dos evangelhos que fala literalmente da ascensão de Cristo. Ele é um teólogo refinado, mas é também, como eu disse, um historiador. É uma apologética política, tem uma finalidade teológica, tem uma finalidade também missiológica, porque fala das campanhas missionárias do apóstolo Paulo. E nos 28 capítulos desse livro, você tem ali a igreja surgindo, se manifestando, tomando espaço, como eu disse, deixando de ser uma ideia, um projeto, e ganhando concretude histórica e ganhando dimensão sociológica. Ela é um acontecimento na geografia de Jerusalém. E o livro de Atos, portanto, tem as referências do que é uma igreja saudável, do que é uma igreja bíblica, o que devemos esperar de uma igreja. É uma das decisões mais importantes. Porque uma igreja que não pregue o Evangelho, ela pode conduzir vidas para longe do Senhor. Se cremos que o Evangelho é a verdade e que a pregação do Evangelho é a chave que Deus deu à igreja para que as portas dos céus sejam abertas, quando pregamos o Evangelho, Paulo vai dizer na carta aos Romanos que a fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Cristo. Sem pregação do Evangelho, não há manifestação da fé. Cremos, porque um dia o Evangelho foi pregado, e quando o Evangelho foi pregado, o Espírito Santo selou a pregação e nos convenceu de que aquela pregação era verdadeira. E vimos, então, o Cristo da fé pela primeira vez. Sem a pregação do Evangelho, ninguém consegue crer. Uma igreja, então, que não prega o Evangelho, ela leva a pessoa para longe do reino. Daí, então, a decisão extremamente importante. E é surpreendente, inclusive, como tanta gente, às vezes, banaliza essa coisa de igreja. E há aqueles que saem das igrejas por qualquer razão, por qualquer conflito, qualquer dificuldade. E igreja é extremamente essencial.
para a espiritualidade, para o crescimento na fé. E o livro de Atos apresenta o que é uma igreja bíblica, o que é uma igreja verdadeira. Existe, e aí o politicamente correto impede que se compreenda de que, não, que talvez não haja igrejas que sejam falsas, que todas as igrejas são verdadeiras, não é esse o testemunho da Escritura. Existe aquilo que é chamado no livro de Apocalipse de sinagoga de Satanás. São agremiações, são congregações que não se preocupam em pregar o Evangelho. Para a pregação do Evangelho ser legítima, alguns elementos têm que estar presentes nessa igreja. Já ouvi também tanta gente que foi andar por aí e dizer assim: pastor, é tão difícil, às vezes a gente até tenta, mas é tão difícil congregar, tão difícil ouvir uma mensagem que faça sentido, que seja bíblica. Às vezes é difícil cantar, porque a letra não tem nada do Evangelho. Há discursos que parecem muito mais motivacionais. Discursos que são, na verdade, psicologia refinada. Psicologia com verniz cristão. Uma igreja tem que ter, obrigatoriamente, alguns elementos. Elementos esses que Lucas apresenta quando a primeira igreja da história, a igreja de Jerusalém, ela vai surgir. Surge em Jerusalém, mas ela chega na Judéia, chega em Samaria, vai chegando em outros cantos do império, em outras províncias do império, chega na Europa e se espalha pelo mundo todo. E hoje em dia, o cumprimento da profecia do Senhor Jesus de que o Evangelho seria pregado em todo o mundo, nós estamos vivendo o tempo do cumprimento dessa profecia. Porque a internet realmente possibilita que a pregação aconteça em todas as partes do mundo. É extraordinário você parar para imaginar que a sua pregação, o seu áudio, o texto bíblico que você compartilha no WhatsApp, ele pode chegar numa ilha da Polinésia, se lá tiver um sinal de Wi-Fi. O Evangelho sendo pregado e chegando nos confins da terra, literalmente. Mas e a igreja, que é o corpo de Cristo na terra? Quais as características dessa igreja? Para que eu possa escolher e dizer assim: essa é uma igreja bíblica, eu quero ficar aqui. Será bênção para a minha vida, bênção para a minha família. Eu convido você a ler os 5 primeiros versos do capítulo 1 do livro de Atos, que diz assim: escrevi o primeiro livro, ó Teófilo, relatando todas as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar, até o dia em que, depois de haver dado mandamentos por intermédio do Espírito Santo aos apóstolos que escolhera, foi elevado às alturas. A estes também, depois de ter padecido, se apresentou vivo com muitas provas incontáveis, aparecendo-lhes durante 40 dias e falando as coisas concernentes ao reino de Deus. E comendo com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, a qual disse ele: de mim ouvistes. Porque João, na verdade, batizou com água, mas vós sereis batizados com o Espírito Santo, não muito depois desses dias. Lucas vai dizer, portanto, que quando ele escreve esse segundo texto dirigido a Teófilo, que, como eu falei, provavelmente um alto funcionário do Império Romano, desejoso, curioso, ou talvez com funções de fiscalizar, de acompanhar aquele movimento chamado cristianismo, ele vai dizer: olha, Teófilo, eu te apresentei um primeiro tratado, um primeiro documento, e o objetivo daquele documento foi te apresentar as coisas que Jesus começou a fazer e também a ensinar, é o que está no verso primeiro. Eu quero destacar nessa manhã que a característica, uma das características
de uma igreja saudável, de uma igreja bíblica, é que ela é uma comunidade que se preocupa em fazer e também a ensinar o que Jesus fez e o que Jesus ensinou. Qual é o interesse maior de cada um de nós como crentes no Senhor? É conhecer a Cristo, saber o que Cristo fez e saber o que Cristo ensinou. Lucas diz para Teófilo que o seu escrito, o seu documento, que foi primeiramente o Evangelho e agora ele escreve o seu segundo, tem essa finalidade de informar Teófilo tudo aquilo que Jesus fez e tudo aquilo que Jesus ensinou. Fez e ensinou. Aquilo que ele promoveu entre as pessoas e aquilo que saiu de seus lábios enquanto ensino. É interessante que Lucas, ele conjuga, ele equilibra essas duas vertentes do Evangelho, do reino, que é a ação e o ensino. Interessante que há muitos que não querem saber de ensino, não querem saber de teologia, não querem saber de doutrina, não importa o conhecimento, não importa a escola dominical, eu quero saber das ações, eu quero saber das realizações, eu quero saber dos milagres, eu quero saber das curas. Eu estou interessado não no que, não na teoria, mas eu estou interessado na prática, no movimento, no engajamento, na ação. E há outros, em contrapartida, que há igrejas que negligenciam essa perspectiva prática do Evangelho, da cura, do milagre, da ação, da evangelização, da missão, estão só preocupados com a teologia, com o ensino, com a doutrina. Veja como Paulo, veja como Lucas, ele equilibra, dizendo o seguinte: não, o que eu estou te apresentando, Teófilo, é tudo acerca do que Jesus fez e também tudo acerca do que ele ensinou. O interesse nosso tem que ser naquilo que Jesus realizou, no bem que ele manifestou às pessoas, nos processos de inclusão que ele promoveu, porque ninguém promoveu mais inclusão do que Jesus. Ele abriu as portas para os excluídos da sociedade, ele curou leprosos, ele conversou com mulheres, ele acolheu crianças, ele visitou os enfermos, ele valorizou os paralíticos e os curou, ele deu voz aos mudos que estavam endemoniados e por causa da possessão demoníaca tinham perdido a capacidade de falar, de interagir, de socializar, e ao curá-los, ao libertá-los, ele reinsere essas pessoas, lhes dá a dignidade. Nesses tempos em que a palavra inclusão é tão importante, ninguém promoveu mais inclusão do que o Senhor Jesus. Ele alimentou multidões. Jesus nunca se furtou a atender qualquer demanda que lhe aparecesse. Mesmo cansado, como diz, por exemplo, o texto de João, capítulo 4. Ele, cansado da viagem, ele para beber água no poço de Jacó, e lá está uma mulher samaritana. E mesmo cansado, ele lhe dá atenção. Ele abre uma conferência com aquela mulher e ele ministra o coração daquela mulher, que começa naquele capítulo como uma mulher samaritana, sem marido, com a vida moral destruída, com carências, inclusive, afetivas, psicológicas e espirituais. E aquela mulher sai do capítulo 4 evangelizada e como missionária, pregando para homens samaritanos. Jesus era, portanto, alguém de ação. Ele olha para uma multidão faminta, ele está pregando a palavra. Ele olha para uma multidão faminta e diz o texto de João 6, que ele se compadece da multidão. Ele se aflige com aquela necessidade fisiológica. Ele passa fome. Aliás, ele vê aquele povo passando fome.
E ele não fica, não, calma aí, vamos, o mais importante é pregar. O que adianta pregar para quem está faminto? O que adianta pregar para quem está com fome? E ele multiplica pães e peixes, valorizando inclusive a oferta de um garoto. Porque é um menino, não é um varão de 40, com barba, não era um cidadão valorizado na sociedade, é um garoto. Que carrega consigo no seu lanche, na sua lancheira, 5 pães e 2 peixinhos, e ele apresenta de forma despretensiosa, até ingênua, até singela, para alimentar milhares e milhares de pessoas, e ele abençoa, ele multiplica. Jesus, portanto, é alguém de ação. Ele entra na casa de Pedro e cura a sua sogra. Ele levanta os cativos. Ele conversa com aqueles que precisam. Ele, portanto, tinha esse movimento. Mas Jesus também era um mestre. Era quem ensinou sobre o reino de Deus. Portanto, Lucas chega para Teófilo e diz: Teófilo, eu tenho um tratado para te apresentar. Eu tenho algo para te apresentar, eu tenho uma história para te contar. E essa história traz informações do que Jesus fez, do bem manifesto, dos milagres realizados, das bem-aventuranças praticadas, mas também o que eu trago é sobre aquilo que ele disse, aquilo que ele ensinou, aquilo que ele deixou como um legado teológico para nós. Juntando duas palavras que não são muito usuais, Lucas está dizendo o seguinte, que a ortopraxia, a prática correta, as ações corretas, caminham juntas da ortodoxia, do ensino correto. Igreja é lugar de ortodoxia, de pregação bíblica, de escola dominical. A igreja, ela é uma comunidade teológica, temos que perder o preconceito com a teologia. Ela é a comunidade do ensino. Ela é a comunidade em que a Bíblia é aberta, ela é explicada. Há uma pedagogia na igreja, ela é uma comunidade pedagógica. Ela é didática, ela ensina, ela é discipuladora. É função, inclusive, Deus, inclusive, entre os dons que ele desperta na igreja, um deles é o dom de mestre, dos que vão ensinar. Os teólogos são instrumentos de Deus para a igreja. Os professores de escola dominical são fundamentais para a igreja. A Bíblia tem que ser pregada, tem que ser explicada. Nós não estamos perdendo tempo aqui quando a Bíblia é aberta e é explicada. Eu lembro, nos meus tempos de seminarista, quando o meu professor Manuel Bernardino citou um aluno um tanto confuso na sua vocação, ele dizendo: pastor, eu não entendo ficar trancado num seminário durante 4 anos estudando quando as almas lá fora estão se perdendo. E aí o pastor Manuel Bernardino: rapaz, eu acho que ele só pensa nas almas que estão se perdendo das 19 às 22 horas, que é a hora que o seminário funciona. Tem tantas e tantas outras horas do dia para ganhar as almas que estão se perdendo. Igreja, ela é a comunidade da didascalia, do ensino. E a igreja tem essa prerrogativa porque há informações fundamentais para a fé cristã que você só encontra na Escritura. E que você depende, portanto, do ministério da igreja para aprender. A Trindade, por exemplo, é uma verdade que é exarada das Escrituras e que você só encontra na Escritura. Não há nenhum outro lugar em que você possa aprender sobre a Trindade. Você olha para a beleza do mundo. Você olha para a grandiosidade do mundo. Você pode chegar à conclusão de que existe um Deus, um grande arquiteto, um grande artista, que pintou essa aquarela. Mas o céu azul,
a imensidão do mar, o verde das matas, não revelam que esse Deus é trino. Ele se revela existente, presente. Ele se revela grandioso, poderoso. Ele se revela até temível. Mas trino, o céu azul não me dá essa informação. A profundidade do mar não me dá essa informação. Eu aprendi com a minha mãe, eu inclusive uma das minhas paixões quando era criança era astronomia. Eu pensei que eu seria astrônomo. Até hoje eu sou apaixonado pela lua cheia. Eu paro para ver. Esse período do ano, eu considero outono, é a minha estação predileta. É a estação do frio sem chuva, do céu azul. E eu gosto de ver quando a lua começa a aparecer nas estações de outono, a beleza daquilo. Mas ela não me revela que Deus é trino. Eu preciso das páginas da Escritura para apreender esta informação. E a igreja recebeu do Senhor a incumbência de explicar a Escritura. Quando um mestre, um professor de escola dominical, se coloca diante de você com a Bíblia aberta, o que está acontecendo ali é o exercício de um carisma. Não é uma agenda administrativa da igreja. O carisma entra até na agenda da igreja. Mas o carisma está se manifestando. Vidas serão abençoadas enquanto a Bíblia será ensinada. Mas é óbvio, de nada adiantará aprendermos se não colocarmos em prática. De nada adiantará sabermos, lermos, ouvirmos que Deus cura. E se não acreditarmos que Deus tem poder de curar a enfermidade da sua avó. De nada adiantará saber que Deus é o Senhor das nações e que Ele amou o mundo de tal maneira se nós não evangelizarmos o porteiro do prédio. Se não evangelizarmos o nosso amigo de faculdade. Por isso que Lucas está dizendo, Teófilo, eu vou te apresentar o que Jesus ensinou, mas também o que Ele fez. O interesse nosso é no ensino do Senhor, na sua palavra, mas também naquilo que Ele fez. Aprendemos que Deus cura na sua palavra. E por sabermos que Ele cura, nós oramos pelos enfermos. Sabemos que Deus é o consolador do seu povo, Ele deu o Espírito para consolar-nos. E por sabermos disso, pedimos que o Senhor nos console nas nossas horas de dificuldade. É um ensino que redunda em prática. A igreja, portanto, ela é uma comunidade da ação, mas ela é uma comunidade também da pregação. Ela é a comunidade do ensino, mas ela é a comunidade também da realização. Longe de nós sermos, com perdão da expressão aqui, cabeçudos, que sabem muito, conhecem muito, mas não fazem nada. Não colocam em prática aquilo que sabem. Leem sobre oração, mas não oram. Sabem que Deus responde orações, mas não tem uma única experiência com Deus de resposta de oração. Nós estamos entrando nessa semana agora, na semana de oração, a primeira semana de oração do ano. O presbítero Cláudio Pereira, recentemente, na última reunião de sexta-feira, ele relatou pessoas que oraram na semana de oração do ano passado e que receberam de Deus as respostas das orações apresentadas ao Senhor. Nós cremos que Deus responde orações, mas não basta saber que Deus responde. É fundamental na vida cristã experimentar as respostas de oração. Eu coloco em prática aquilo que eu sei.
Você quer, portanto, uma igreja bíblica para congregar? Escolha a comunidade da fé, portanto, que cuida desse paralelo. O sermão é bíblico, a aula é bíblica, o louvor é bíblico. Mas eu vejo também Deus se manifestar no meio daquela comunidade. Eu vejo Deus visitar a comunidade. A comunidade pratica aquilo que acredita. O mundo, queridos, precisa muito mais do que bons oradores. E, na verdade, há bons oradores fora da igreja. Aliás, há excelentes oradores fora da igreja. Alguns, talvez, muito melhores do que muitos pastores, em termos de oralidade. O que o mundo precisa é ver esta pregação se manifestando na vida das pessoas. Paulo vai dizer que nós somos cartas vivas. O Evangelho foi escrito também em nós. Comunidade do ensino, mas também comunidade da prática. Longe de nós de sermos uma comunidade que fala do amor. O amor é pregado, o amor é cantado, mas o amor não é praticado. Longe de nós de sermos uma comunidade em que o perdão é homenageado, aparece nas liturgias, mas esse perdão nunca é oferecido. Longe de nós falarmos de um Deus que restaura, quanto a nossa própria vida está destruída. O Deus que cremos é um Deus que promete na sua palavra, e Ele é um Deus que cumpre. Ele é um Deus que promete erguer o caído, e Ele realmente só ergue aquele que está caído. Ele promete consolo, e o nosso Deus, de fato, é o consolador. E o que eu acho fantástico é que tantas soluções nós procuramos em tantos lugares e não chegamos a encontrar determinadas respostas, mas quando vamos num culto e ouvimos uma palavra, um sermão, e as respostas, a direção de Deus vem naquele sermão para nós. Uma palavra. Um sermão. Eu lembro que em um dos meus períodos de férias, eu estava em casa. Eu estava dentro do meu escritório. E eu ouvi a voz do Senhor falando comigo: liga a televisão, em tal lugar, tem um pastor pregando lá. Eu parei o que estava fazendo, eu liguei a televisão, e literalmente com precisão matemática, no exato momento em que eu ligo, aquele homem de Deus falava algo que eu estava apresentando diante do Senhor. A resposta veio do céu diretamente para mim naquele momento. E organizou uma série de questões que eu estava apresentando para Deus. Deus se manifesta. Ele responde orações. Louvado seja o nome do Senhor. Queremos ser a comunidade do ensino, longe de nós não sermos. Mas queremos também ser a comunidade da prática daquilo que é ensinado. Longe de nós sermos uma igreja só teológica, em que se prega verdades,
inegociáveis, indiscutíveis, verdades que são aplaudidas, mas que não são vividas. Não haverá poder nas nossas vidas se assim for. A nossa oração, Senhor, queremos ser a comunidade didática, porque a igreja discipula as nações, mas queremos ser também a comunidade prática. Queremos ser uma comunidade que acolhe, que ora, que vê libertações, que testemunha das curas, das realizações do Senhor. Mas também queremos ser a comunidade que mergulha na Tua Palavra, que estuda a Tua Palavra, que ama a Tua Palavra, que vibra com a pregação, que entende que Deus está falando quando a pregação acontece. Queremos ser essa comunidade. Ação e ensino. Isso é uma igreja bíblica. É uma igreja que está andando conforme as Escrituras. Que assim seja, em nome de Jesus. Muito bem, agora eu gostaria de ver a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Bignon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.